Agora, estás crendo em mim? Pois bem, continua, que te prometo, as vieres a te arrepender dos teus pecados, retirados serão todos. Mas olha bem, eu não espero mais por tua decisão. Tu é que deves esperar por mim. E se queres ver este dia, que arrumes tudo o que puderes, entregando-me a tua alma. O corpo não terás mais este, e sim um novo, que jamais morrerá ou envelhecerá. 1 Coríntios 15, 51, 53. Todos serão eternos, assim como eu, que sou o que sou, um Deus absoluto, o Rei dos Reis, o Alfa e o Ômega, o começo e o fim.